vai entrar o bacon. Bacon, bota o bacon e deixa ele dar uma fundadinha. Vou soltar a gordurinha um pouquinho. Vou colocar já aquela linguiça. Vamos na linguiça, ó. Aquela linguiça. Aí vamos dar uma chupadinha nela também. 5 minutinhos por aí para ela dar uma murchadinha, né? Então, o terceiro ingrediente é a cebola. Cebola, é. Depois que fritou, põe o bacon. Você fritou o bacon, vê que ele já tá fritadinho, bem sequinho, né? Não tá mais malhadinho, tá sequinho. Aí você joga a cebola. Vou botar o alho aproximadamente, ó. Eu usei 6 dentes de alho. Porque as pessoas falam assim, ah, vou usar 2 dentes de alho. 2 dentes não tempera. 3 dentes tempera. Eu boto 6. Então, agora tá... Pra quebrar mesmo. É, tá bom pra dar gosto mesmo. Eu vou fritar o alho, em seguida eu vou... Não tem problema que fique assim, ó, pregadinho da panela, tá vendo pregadinho? Quando você põe o arroz que você refogar, sai todo. Ah, vai ficar mais gostoso ainda. Isso aí dá um sabor especial. Esse que é, vai que o segredo é esse. É, vai que é. Aproximadamente um quilo de arroz. Vou colocar ele e vou refogar. Uma colherzinha de sal. Colherzinha? É, uma colher de sal, não é muito, porque a linguiça, o bacon já tem um pouco de sal, né? Então vamos botar uma colherzinha. Aqui, ó, tem coentro é coentro, tomate, pimenta de cheiro, cebolinha e pimentão. Vou usar a água, porque eu não vou usar o feijão tudo, vou usar a água do feijão. Tem aproximadamente 1,5 litro de água, 2 litros. Pronto, mexeu. Não vou nem temperar, não vou nem esfarrapar o sal, tá bom. Vou tampar, deixar ele e é rapidinho já, mas tá bom. Uma viradinha pra misturar os ingredientes, ó. Mas já tá secando. Tchau. Incorporar tudinho. Misturada. Vou deixar secar, é, pra dar uma misturada só pra juntar os ingredientes, sabe? Porque ele sobe, né? É, porque ele sobe. Já tá bom, vou botar o queijo, ó, soltinho, ó. Depois que bota o queijo, você desliga, não? Não, eu deixo mais uns 2 minutinhos, aí eu desligo. Tá meu fogo, pronto, tá bom. Se quiser, demora uns 2 minutinhos, aí pronto, já pode comer. É só pra... Igual quando a gente tira o bolo do fogo. Tira o bolo, deixa 5 minutinhos, ele já tá pronto pra comer, né? Já tá pronto. Alguém quiser experimentar, já... Ele ficou bem forte, né, nas carnes. É. E pronto, vai dar ótimo. E aí, amor, como é que tá? Aprovado. Eu só coloquei um pouquinho mais de coentro, porque eu sou fanático por coentro, mas ó, tá no ponto. Ah, delícia. Então, eu aprendi a fazer bacon 2 com a minha avó, com a minha mãe. Então, assim, nós chegava cansado do trabalho, minha mãe. Meus irmãos mais velhos, então aí fazia a janta, a gente ficava em casa, vamos fazer a janta. Aí eles pegavam, né, o resto da comida que fez de manhã, fizemos comida de manhã. Aí pegava o resto da comida do feijão,
botava ela na panela de barro. Tem que usar fogo de lenha da panela de barro, né? E misturava tudo junto lá, jogava coentro, pimenta, pimenta. Pronto. Fritava tocinho, jogava lá dentro, pronto. Então você aprendeu de olhar, ver elas fazerem. Aprendi de olhar fazendo, né?